Bom dia, São Paulo. Bom dia, povo. Gente do céu, passada com essa vista. Jogada. Menina, ali é o quê? Eu não sei o que é aquilo. Então, é o teto de alguma coisa aí. Eu fico olhando, mas eu não sei o que. Bom dia, gente. Olha o estado do cabelo da pessoa. Acabei de lavar. Oi. Acabei de lavar. Tá parecendo um cabelo de Cabetíbio todo espetado, meu pai eterno, Jesus Maria José, tem de piedade. E a menina do céu, não tô acostumada. Menina, esses negócios, esses luxos, assim, Deus me livre. Olha, não vejo a hora de voltar pra casa, viu, menina? A meu su. Vou tomar um café, gente. Tomar um café, né? Comer minhas frutinhas, que eu sou uma pessoa light. Amo melão. Melão é vida. E deixando partir o aeroporto, partiu casa. Porque, ai, já é depois da manhã, gente. Eu nem tava nervosa, só quando eu penso que eu fico. Já é depois da manhã esse show. Já é depois da manhã. Depois da manhã. Meu Deus. Aproveita, já arrasta aqui pra cima você que ainda não comprou seu ingresso. E já adquire você que é de Fortaleza e quer ir pro meu show. Ou então na bilheteria do teatro. Quem não tá conseguindo comprar pelo site aqui, na bilheteria do teatro, na portaria do teatro Via Sul, tá vendendo também, entendeu? Você pode adquirir por lá. E já tá acabando, graças a Deus, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado, meus seguidores. Tá? Ai, já é amanhã. Depois da manhã. Tava aqui, gente, tirando umas fotinhas, postando nos vídeos, por isso que acabando de me arrumar. Que eu já vou pro aeroporto. Porque eu vou. Aqui, ó, minha malinha já arrumadinha, tá vendo, gente? Eu não sou uma pessoa bagunçada. Aqui tem minhas calcinhas fio dental, hein? É mentira, gente, cueca. Aqui tem minhas roupinhas. Vou usar esse negócio aqui. Agora, se tem uma coisa que eu tô sem, é desodorante. Passo baco. Se vencer aqui, minha irmã, vai ser babado. Vai ser babado, vai ser babado. Vai ser catinga mesmo. Gente, eu tô indo embora aqui do hotel. Menina, olha que bafa aqui. Gente, olha esse tapete. Belíssimo, menina. Olha, gente, bafo. Passada. Menina. Chegou aqui no aeroporto, encontro duas lindezas me esperando. Oi. Aí o que acontece? Essas duas lindezas querem desabafar comigo. Com certeza, que você vai ser nossa psicóloga hoje. Vamos procurar um lugar pra gente desabafar. Vamos, vamos. Aqui, ó. Bora. Aqui não, bora ficar. Bora. Lá. Vai. Você pode. Senta um do lado, tá do outro. Não, não gravo isso. Ai, não gravo isso, não. O que? O desabafo? É, mulher. E por que não? Por que não? É muito forte, é? É, muito. É sobre macho? Também. Vixe. Como é? Ele achou que ia pegar o boy dele. Aí as duas ficaram de mal. Peguei os dois juntos. Peguei os dois juntos. Você não sabe o que eu fiz. Deu um tapa na cara dele. Na cara dela? Foi. Aí eu devolvi o tapa na cara dela. Aí pronto, começou a briga. Ficou um dando tapa na cara do outro. Oi, mas graças a Deus. Como é? Gente, conselho. Não brigue com suas amigas por causa de macho. Porque depois ele dá um pé na bunda. Você perde a amiga e perde o macho. Com certeza. E não foi coisa da minha cabeça. Porém, não briga mais. Não briga mais. Porque. Pois eu aconselho brigar sim. Eu brigo mais. Menino, lá, lógico que eu brigo. Vamos aí. Já vou dar uma cara nas duas bonitas, né? Essas duas lindas. Vamos embora aí dentro, bora. Gente, elas são muito fofas. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Elas têm uma tatuagem na bunda, moço. De um coração, a banda do coração. Ele tá gravando. Moço, ela tem uma banda de um coração e a outra tem outra banda do coração. Melhores amigas, o senhor acredita nisso? É, as duas, elas são babadas. Elas fizeram um coração, gente, na bunda. Aí cada uma botou uma banda. Eu até chamei Nath pra fazer isso, mas Nath não topou, né? Então deixa pra lá. Tchau, Porky. Tchau. Maravilhosa, acho que elas são muito fofinhas. Digo, cadê meu? Opa, não é mulher, minha. Mulher. Moço, filmei a mulher, minha louca. Oi, povo. E aí? Ai, cheguei em Salvador, gente. Tô aqui morto da viagem. Deus me livre. Ai, vou descansar um pouco no stand, que eu quero assistir a novela mais tarde. E amanhã embarcar cedo pra Fortaleza. Encontrar com mãe e Naki. E partiu Fortaleza.
Em nome de Jesus. Ai, amanhã tem ensaio, amanhã é dia corrido, meu Deus do céu. Mas só presta assim. Obrigado, senhor. Obrigado, meus seguidores. É, agora eu vou dizer uma coisa. Minha filha do céu, vi no avião, vi uma menininha, filha. A menininha vinha num chororô que não tinha no Brasil. Ela chorava, minha filha, chorava. E a menina chorava, minha filha, chorava. E aí ela parava um minuto, quando eu fechava o olho pra dormir, ela voltava de novo e gritava. Eu disse, menina do céu, Maria. Olha, parece que é uma coisa. Todo avião que eu pego, tem um bebê, um menino chorando. Um chororô, minha filha. Duas coisas, parece que eu tenho um imã pra chamar isso. É criança chorando dentro do avião e polícia quando tá vindo, que eu tô dentro de algum carro. Sempre a polícia para. Deus me livre, parece que eu tenho um cara de bandido. Menina. Toda vez que havia uma viatura, minha filha, que eu tô dentro de algum carro, eu digo logo com a pessoa, pode apostar que ela vai parar. Bora apostar. Menina, parece que não vou com minha cara. Deus me livre. Eu, uma cara tão delicada, tão de princesa. Sim, gente, tô aqui no hotel e tal, lembrando a vocês que tá rolando um sorteio babado no Instagram da Rica de Marré. Então entra no perfil da Rica, procura a foto oficial que tá lá no meio das fotos babadeiras dela e concorre a esse iPhone, viu? Já é agora dia 30 o sorteio. Ah, gente, tô aqui pensando, meu Deus do céu, como as coisas são, né? Quer dizer, como o mundo é. O mundo, ele não gira, ele capota, não é verdade? Até um dia desse eu trabalhava no lixão. E agora eu vou ter um show assim, né, com plateia, com público que vai porque quer me ver, porque gosta de mim, gosta de mãe, gosta da NAC, gosta da gente, meu Deus. Ai, gente, eu tô muito feliz, assim, eu só tenho a agradecer primeiramente a Deus e a vocês. E que esse show de estreia seja uma nova etapa na minha vida, uma nova jornada, que seja não, que vai ser, pra mim abrir novas portas. E novos shows, né? Em nome de Jesus. Se Deus quiser, ele adquirir. Ai, meu Deus. Me falta até palavras. Me tranquei a porta. Oi, amiga. Ai, meu melãozinho. Obrigado, amiga. Maravilhosa. Obrigado, melão. Que eu pedi que eu tô com fome. Que eu amo melão, gente. Amo, amo, amo. Sou apaixonada. Eita. Sim, gente, eu continuo aqui um negócio que eu ia falar pra vocês. Eu tô recebendo muito direct aqui, o povo perguntando. Ai, Nê, você não vai pra festa do Carlinhos hoje e tal? Gente, ele me chamou pra ir pra festa. Só que o que acontece? Depois da manhã já é meu show e amanhã eu tenho ensaio, então não vai dar pra mim ir. Então não vai dar pra mim mesmo. Eu queria muito ir, que vai ser babado. Mas eu tenho meu show sexta e aí não tem como eu ir, porque amanhã eu tenho ensaio, senão eu fico muito desgastado, acabado. Se eu fosse, mas eu queria muito, mas não posso. Gente, eu vou aproveitar que eu tô aqui sem fazer nada e eu vou falar aqui da Tassi. Ela é de Coité, é uma cidade quase próxima de Serrinha, bem próxima. E ela tem uma doença chamada poliartrite, que vai comendo. E essa doença, a gente já comeu toda a cartilagem dela dos ossos do quadril e do joelho. E até impediu já ela de andar, ela anda de cadeira de rodas. Então ela tá precisando muito de uma ajuda. Ela fez uma vaquinha. Eu vou postar aqui um print, ela explicando tudo direitinho pra vocês. E vou deixar aqui nesse history o link da vaquinha dela. E você que puder contribuir com qualquer quantia, é só arrastar pra cima pra ajudar a Tassi, viu, gente? Eu seria muito grato.